Oi pessoal, professor Vinícius Nicoletti aqui do Guri. Eu vim aqui hoje para apresentar um arranjo que o professor Juan fez da música Minha Canção do Chico Buarque. E esse instrumento aqui, você deve estar perguntando, pô, mas o Guri tem aula de cavaquinho, de violão tenor, bandolim, viola caipira. Mas que instrumento é esse, né? Esse aqui é um mandolim. Ele é um parente do bandolim. Até se escreve parecido, né? Então, se você não conseguir encontrar, tá muito a fim de comprar um bandolim, não conseguir encontrar de jeito nenhum na sua cidade para vender, pode pegar um mandolim que a gente afina igualzinho, também é, né, sol, ré, lá, mi, as cordas. Ele é um pouquinho só mais fininho o braço, geralmente, e ele é um pouquinho mais fininho o corpo dele, né? Tem esses Fs aqui imitando o violino e tal, mas o repertório que eu toco com ele, apesar dele ser um instrumento que vocês vão encontrar no YouTube para tocar, né, country, bluegrass, ele vai estar associado bastante a esses estilos musicais. Mas eu gosto de tocar, eu tenho ele e eu gosto de tocar música brasileira nele, tocar samba, tocar choro, tá certo? Então, mas falando do arranjo, né, eu vou tocar uma melodia que está dentro da escala de dó maior, né? Então, que notas tem no dó maior? Tem dó, ré, mi, fá, sol, lá, si e depois dó de novo, né? E daí a sequência segue. Se vocês procurarem no bandolim ou no mandolim de vocês, o dó mais grave que a gente tem é esse daqui, ó, tá? Mas não é esse dó que a gente vai usar na música. A gente vai usar esse dó, ó, que é o da casa 3, corda lá, na corda 2, né? Então, como é que eu digitei a melodia de dó até dó, né, que vai nessa música? Só tem as notas naturais, é bem facinho para vocês acompanharem. Eu comecei nesse dó e eu terminei nesse dó aqui, ó, casa 8 da corda mi, do mizinho, né? Eu fiz uma digitação que eu aproveitei essa mizinha solta aqui, ó, que deixa bem bonito. Eu comecei assim, ó, fiz o dó com a dedo 2, depois ré com o dedo 3, mi solto, fá dedo 1, sol dedo 2, lá dedo 3. Para eu conseguir pegar o dózinho com o dedinho aqui, em vez de eu me matar fazendo o si e o dó com o mesmo dedo aqui, ó, eu vou passar um truque que é o seguinte: faz o si com o dedo 3 e pega o dózinho com o dedinho, porque vocês ganham um novo início do padrão de digitação do bandolim. Ó, que bacana. Se eu fizer... Ixi, ó, é muito complicado. O dedinho fica todo forçado ali. Eu prefiro isso, ó. Cheguei no lá, pulei com o dedo 3, si e dó. Sabe por que que é legal isso? Quando a gente transporta a digitação de um lugar para o outro, é como se a gente começasse o padrão de digitação dos dedos de novo, e assim, olha a moto, e assim sucessivamente, certo? Então, ó, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Bem facinho a música, vocês vão ouvir a parte do mandolim, é somente isso. Não é só tocar que acabou, vai ter que prestar atenção no ritmo, né? Vai ter notas de colcheia, notas de semínima, notas de mínima, mas de maneira geral é bem tranquila e vocês vão tocar super bacana com só as notas do dó maior essa música. Beleza, gente? Obrigado. Até a próxima.